Olá, queridos irmãos, a paz do Senhor. Que bom que nós estamos aqui para mais uma pré-aula da nossa escola bíblica. Que bom que Cristo, nosso Senhor e Salvador, tem nos concedido mais esta oportunidade. Eu sou o professor Márcio, membro da Assembleia de Deus Ministério Missão, e nós publicamos aqui neste canal uma série de estudos bíblicos da classe de adultos e também da classe de juvenis. Portanto, quero fazer um convite todo especial para você que não é inscrito. Se inscreva, curta, compartilhe, que eu tenho certeza que este canal será um canal de bênção para você. Nesta oportunidade, nós publicaremos aqui a lição número 2 da classe de juvenis, a qual tem como tema Consequências da Queda. Na lição passada, nós estudamos sobre a queda, como se deu a queda, o porquê que o primeiro casal, né, desobedeceram a Deus, né, e como foi essa desobediência, né? E o que aconteceu com eles, né, nesta ocasião? Né, qual foi o principal motivo que influenciou ao primeiro casal a desobedecerem a Deus? E nesta oportunidade, na lição número 2, nós veremos sobre a consequência dessa queda. Ou seja, para cada desobediência há uma consequência. Para cada obediência também há consequências. Nós estaremos estudando melhor com relação a isto. Romanos capítulo 2, versículo 5, é o texto principal dessa lição e vai dizer: mas segundo a tua dureza e teu coração impenitente, entesouras ira para ti no dia da ira e da manifestação do juízo de Deus. A leitura bíblica em classe dessa lição está em Gênesis capítulo 3, versículo 9 até o versículo 22, a parte A. Na leitura bíblica em classe, quero aqui aconselhar aos professores a fazerem a leitura bíblica em classe com seus alunos, porque eles vão conseguir entender aquilo que será aplicado, abordado nos pontos da nossa lição. E nessa leitura bíblica em classe, eu quero aqui chamar a atenção para três versículos importantes, né, que está no versículo 15, o versículo 16, versículo 17, versículo 18 e o versículo 21. O versículo 15, aqui neste versículo, diz o seguinte: e porém inimizade entre ti e a mulher, e entre a tua semente e a sua semente. Esta te ferirá a cabeça e tu lhes ferirá o calcanhar. Aqui, profeticamente, o próprio Deus, ele já anuncia aqui um escape para a humanidade. O primeiro casal cai, o pecado entra no mundo, né, a partir deste momento. Né, tudo que é ruim, né, a corrupção do ser humano, do gênero humano e também da natureza, invade todo mundo, né, por causa da desobediência. Mas Deus profeticamente também anuncia que da semente da mulher nasceria um que esmagaria a cabeça da serpente, ou seja, o próprio Senhor e Salvador Jesus Cristo. Profeticamente também, Deus anuncia a maneira que iria também libertar, né, a humanidade da escravidão do pecado, né, desta natureza pecaminosa. Como é? Está no versículo 21 da nossa leitura bíblica em classe, aonde o próprio Senhor disse o seguinte: e fez o Senhor Deus a Adão e a sua mulher túnicas de pele e o vestiu. Aqui, meus queridos irmãos, professores, aqui o próprio Deus sacrifica o primeiro animal. E deste animal ele faz túnicas, faz vestes de peles de animais para dar ao primeiro casal. Adão e Eva é vestido de túnicas de peles de animais. Aqui nós entendemos, né, a maioria dos teólogos entende, que aqui foi feito o primeiro sacrifício de Deus na humanidade para cobrir os pecados daquele primeiro casal. E profeticamente, e anunciando também, que no futuro viria o sacrifício perfeito, né, na cruz do Calvário, a qual o próprio Deus entregaria
né, o seu filho amado, o Cordeiro de Deus, para tirar o pecado do mundo, para cobrir e libertar o povo da escravidão do pecado. No versículo 16 da nossa leitura bíblica em classe, nós vemos a consequência, uma das consequências dessa queda, que é a mulher, né, e o Senhor dizendo à mulher, versículo 16 da nossa leitura bíblica em classe, disse a mulher, disse o Senhor, multiplicarei grandemente a tua dor e a tua conceição, com dor terás filhos, e o teu desejo teu desejo será para o teu marido, e ele te dominará. E para o homem, o Senhor disse: Porquanto deste ouvidos à voz de tua mulher e comeste a árvore de que te ordenei, dizendo: Não comerás dela, maldita é a terra por causa de ti, com dor comerás todos os dias da tua vida. O homem, a partir da queda, a partir da desobediência, ele começa então a sentir dores, né, cansaço, fadiga, no momento em que ele está lavrando a terra, né, do suor do teu rosto comerás. Agora ele precisaria fazer esforço para poder colher alguma coisa da terra, para poder plantar e para poder colher. A mulher, em contrapartida, ela começa a sentir dores no parto. Ela começa a sentir uma dor no momento em que ela está dando à luz. E a natureza? O que aconteceu na natureza? Estou falando isso para os queridos irmãos, porque o tema desta lição é consequências da queda. E a natureza também sofreu com as consequências, né, da desobediência deste primeiro casal. Vai dizer no versículo 18 da nossa leitura bíblica em classe, Gênesis 3, versículo 18, diz o seguinte: Espinhos e cardos também te produzirá, e comerás a erva do campo. Ou seja, as plantas não tinha espinhos. A partir da desobediência, a partir do pecado que entrou no mundo, né, as plantas começaram a ter espinhos, né? As plantas começaram a se autodefender. Os animais começaram a ser predadores, começaram a se defender também, ter este senso de defesa, comendo outros animais, atacando outros animais. Então, com este grande mal que invadiu a humanidade através dessa desobediência, aconteceu estes fatos já inicialmente aqui falando para os irmãos sobre o tema da nossa lição. A introdução vai dizer o seguinte: as consequências do pecado de Adão e Eva foram avassaladoras, atingiram a primeira família em todos os aspectos. Do ponto de vista moral, a mudança também foi brusca. E para pior, além, é claro, de uma fonte de um forte impacto negativo na natureza, Deus, porém, como um pai amoroso, abriu um novo caminho de relacionamento para sua obra-prima, né? Ele já, de antemão, já planejou o plano de salvação para toda a humanidade. O amor de Deus para com todos nós é tão grande que, mesmo diante das nossas falhas, ele tem misericórdia de nós e quer que nós apenas, né, entregamos a nossa vida a ele, nos direcionamos a ele, buscamos a ele. Em Isaías 55, verso 6, agora este tempo, diz o seguinte: Buscai o Senhor enquanto se pode achar, e invocai-o enquanto está perto. E este tempo começou desde Adão e Eva até o último dia da igreja aqui nesta terra. É o momento de buscar ao Senhor, é o momento de buscar a este Deus Todo-Poderoso. E ele está de braços abertos, com seus ouvidos afinados, com seus olhos atentos à nossa adoração, à nossa busca por ele. Primeiro ponto da nossa lição vai dizer o seguinte: consequências espirituais em relação a Deus. Após a queda, as consequências da queda, que nós vamos estudar neste ponto, teve consequências espirituais do homem para com Deus. Este primeiro ponto
vai falar dessas consequências sobre o nosso relacionamento com o próprio Deus, Criador dos céus e da terra. Subtópico primeiro, sentimento de culpa. Tão logo Adão e Eva comeram do fruto proibido, a consciência, senso de Deus que existe em todos os seres humanos, entrou em ação. Eles reconheceram imediatamente que algo mudou, e mudou para pior. Quando eles comeram do fruto proibido, a primeira coisa que eles perceberam foi que eles estavam nus, né? Eles estavam pelados, né? E imediatamente eles começaram a ter vergonha um do outro. Com esta percepção que eles estavam sem nenhuma vestimenta, eles se esconderam, né? Eles começaram a ter esse sentimento de culpa, né, em estar diante um do outro totalmente pelado, ao ponto do momento em que o nosso Deus, né, que falava com eles todos os dias, na viração do dia, chegar para eles nesse dia e eles se esconderem do próprio Deus, porque eles estavam nus. Eles declaram em Gênesis 3 e 7 que eles estavam pelados, e aí eles pegam folhas, né? Começam a fazer folhas de figueira para se cobrirem. E eles respondem ao próprio Deus que eles estavam nus, né? Que eles estavam pelados, tendo consciência a partir deste momento do seu pecado, daquilo que eles não poderiam saber, porque Deus não tinha até então permitido que eles conhecessem o mal. Em Provérbios 28, 13, fala que aquele que confessa as suas transgressões e deixa, alcançará misericórdia. E por causa da culpa que eles sentiam, eles precisavam então confessar a Deus, né, e se arrepender de todo o coração desta desobediência. O ponto número 2 vai dizer o seguinte: coração endurecido. De maneira indiferente, quando ouviram os passos do Senhor no jardim, Adão e Eva procuraram esconder-se. Certamente antes, quando eles ouviam que Deus estava chegando, prontamente se apresentavam para falar-lhe. Mas agora o coração estava endurecido. O pecado faz isto, tira a sensibilidade da presença, tira a sensibilidade da presença de Deus. Eles se esconderam porque eles estavam se sentindo culpados, mas ao mesmo tempo os seus corações estavam endurecidos. Em Hebreus 7:8 vai dizer que se nós, seres humanos, ouvirmos a voz do Espírito Santo, nós não devemos endurecer o coração. Não endureçais o vosso coração, porque quando o Espírito Santo fala, é para nos orientar, para nos exortar. E o endurecimento do nosso coração causa tragédias irreparáveis na sociedade e na vida pessoal de cada um, porque não querem aceitar a verdade de Deus, que é a sua palavra e a obediência ao nosso Criador. Em João 8:32 vai dizer: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Libertar de quê, irmão Márcio? Libertar do pecado. Quando nós conhecemos as verdades que estão escritas nas Sagradas Escrituras, né, este poder do Espírito Santo nos liberta da escravidão do pecado, nos faz entender aquilo que nós devemos fazer para agradar a Deus, para agradar ao Senhor. E aí, após isso, vem a santificação do ser humano. Mas com o coração endurecido, isto não é possível. Não é possível. Terceiro subtópico, sentimento de medo. O sentimento de medo é próprio de uma vida que não é perfeita em amor. Pois no amor não há medo. Adão e Eva, portanto, por não serem perfeitos em amor, fugiram de Deus. Que consequência terrível, né, meus queridos irmãos? Quando eles fogem da presença de Deus, no seu coração está, né, está manifestando
o medo, manifestando o medo do próprio Deus, de como Deus iria reagir sabendo que eles teriam desobedecido a Deus. Só para lembrar os irmãos, na lição número 1, nós vimos um pouco a respeito dessa consequência, porque antes dele desobedecer a Deus, eles tinham uma vida sem medo, conforme Gênesis capítulo 2, versículo 19. E após o pecado, após a queda, uma das consequências é começaram a ter uma vida com a presença do medo, é o que diz em Gênesis capítulo 3, versículo de número 10. O ponto número 2 da nossa lição vai tratar o seguinte: consequências psicológicas, morais em relação ao próximo. No ponto número 1, nós tratamos sobre a relação do homem com Deus, o relacionamento do homem com Deus. O ponto número 2 vai tratar da relação e as consequências morais com relação ao nosso próximo, né? Como é que nós fomos prejudicados com relação ao nosso próximo, ao nosso relacionamento na horizontal, né? Na horizontal com o nosso próximo. Ponto 1, sentimento de vergonha. Após os olhos de Adão e Eva se abrirem, a vergonha afastou-os mutuamente um do outro. Eram uma só carne, mas o pecado separou-os emocionalmente. Eles não podiam olhar entre si. Achavam seus corpos instrumentos do mal, sujos, e por isso se envergonharam. Né? O que eu falei para os irmãos no ponto número 1. Eles descobriram, né, que eles estavam nus e eles entenderam que através do pecado e ficaram com vergonha de olhar um para o outro. E esta vergonha fizeram eles a entender que eles não deveriam estar da maneira que estavam, né? Eles se sentiram envergonhados e, ao mesmo tempo, a sua consciência foi levada a eles pensarem que eles estavam cometendo um grande pecado em estarem se apresentando um com o outro desta maneira. Mas não foi somente isso. O subtópico 2 vai tratar o seguinte: sentimento de egoísmo e indiferença. Também eles tiveram esse sentimento de egoísmo e indiferença um para com o outro, né? Tiveram sentimento de vergonha e sentimento de egoísmo e indiferença por causa do pecado, que esfriou o amor em certo ponto um para com o outro. Quando Adão recebeu Eva das mãos de Deus, ele ficou tão feliz que fez até uma poesia, cantou uma música romântica, conforme Gênesis capítulo 2, verso 23 e 24. Entretanto, depois da queda, a coisa ficou diferente. Logo no primeiro aperto, quando Deus perguntou sobre o pecado cometido, Adão respondeu: "Foi culpa da mulher. A mulher que me deste para ser companheira me deu da fruta e eu comi", conforme Gênesis capítulo 3, versículo 12. Então, ele não assumiu a responsabilidade do seu ato naquele momento. E a mulher, da mesma maneira, quando Deus procura para ela por que ela fez isto, ela fala que foi a serpente que a enganou, e ela então comeu. E Deus então pronuncia o juízo tanto para o homem quanto para a mulher e também para a serpente, né? Para o homem foi que ele sentiria dor quando ele fosse trabalhar, colher, plantar na terra, né? Ele sentiria fatiga, cansaço do suor do teu rosto, do suor do rosto dele, né? Ele teria que arrancar e tirar o seu sustento da terra. Para a mulher foi dores de parto, né? E para a serpente, o juízo de Deus para a serpente, mediante esta ocasião, foi que ela se arrastaria, né, em cima do seu ventre e comeria o pó da terra. Dá-se a entender, é um pensamento meu, né, e eu nunca ouvi nenhum teólogo falando sobre isso, mas dá-se a entender que a serpente não se arrastava antes, que talvez ela voava ou talvez ela era, né, um animal que tinha prestígio lá no Éden, lá no Jardim do Éden. Porém, após este acontecimento, Deus pronunciou juízo sobre
aqueles personagens daquele tempo. Terceiro subtópico, desigualdade entre gênero dentro do casamento. Adão e Eva eram perfeitamente iguais, da mesma essência e da mesma natureza. Ocorre que depois da queda, o corpo da mulher sofreria uma série de mudanças. Prova disso é que, no momento da dor de dar à luz, ela passaria a sentir fortes dores. Igualmente, a parceria e parceria. O desejo da mulher seria para o seu marido e ele o dominaria. Então a gente vê aí mudanças catastróficas, mudanças que trouxe para o ser humano, né, consequências de tragédia, consequências que fariam com que o ser humano sofresse. Talvez, né, talvez antes da queda, talvez o ser humano seria um homem que não sentiria dor. Não sentiria dor, porque a dor só veio após a queda, né? Após a queda. Se Adão e Eva não tivessem pecado, como seria o mundo? Acredito eu que seria igual era antes dele pecar, igual era no Jardim do Éden. Eles tinham total comunhão com Deus, tinham total comunhão um com o outro, e eles se alegravam, né, em estar neste mundo e de tudo que o mundo lhe oferecia. Subtópico 3, consequências sociais em relação à vida. A primeira consequência social foi a expulsão de Adão e Eva do jardim. Eles perderam o ambiente mais harmônico de todos os tempos. Deus ainda disse a Adão que a terra se tornou maldita por causa do seu pecado. E em consequência, ele teria que trabalhar duro para produzir o seu próprio sustento. Deveria usar para fazer solo florescer o homem. Deveria suar, né, para fazer o solo florescer. O homem voltaria a ser pó, né, ou seja, morreria novamente, né? Antes, Deus tinha criado eles para que eles pudessem viver, né, para serem eternos. Por que que eu digo isso? Porque a morte só entra no mundo por causa do pecado. Quando o pecado entra no mundo, também a morte, né? O homem começa a envelhecer, o homem começa a sentir dores, o homem começa a sentir fraqueza, cansaço, fadiga. Eu falo homem eu falo do homem aqui, mas simbolizando aqui toda a humanidade, representando toda a humanidade. Após a queda, o homem passa a sofrer todas essas consequências com relação à sua própria vida, com relação à sua própria maneira de viver. Deus ainda disse a Adão, continuando aqui, Adão, talvez Adão já esperasse por isso, já que Deus prometera que se eles comessem do fruto proibido, este seria seu fim. Por causa dessa desobediência do primeiro casal, a morte teve legalidade para entrar no mundo. Então, aquilo que eu falei para os irmãos, né? As consequências deste pecado de desobediência, que foi a lei de Deus para o primeiro casal, foi catastróficas, né? Foi o momento mais triste da história da humanidade. Foi o momento mais trágico da história da humanidade, a qual até hoje nós pagamos por esta queda, né? Nós temos duas naturezas, podemos dizer assim. Nós agora somos filhos de Deus através do Espírito Santo, através do sacrifício de Jesus Cristo. Porém, a natureza carnal, ela vem uma hora ou outra, ela quer aparecer, né? Uma hora ou outra ela quer desabrochar, mas o Espírito Santo, que está dentro do nosso ser, dentro do nosso coração, continua nos convencendo da justiça, do pecado e do juízo, ao qual fala João 16. O Espírito Santo, a qual fala em Romanos capítulo 8, versículo 1, ele continua a nos dando força, né, para andar em espírito e não andar mais na carne. O Espírito Santo, a qual habita dentro do nosso coração, por causa de Jesus Cristo, que foi ao céu
e enviou o Consolador, nos dá força para poder prosseguir e avançar e vencer todos os obstáculos, né, deste mundo, e juntos possamos adorar e exaltar a Deus, o nosso Criador. O próprio Deus, o Espírito Santo de Deus, agora habita permanentemente no nosso ser. E isto, meus queridos irmãos, é para dar glória a Deus, é para exaltar o nome do Senhor, porque ele nos impulsiona a buscar a Deus, porque nós estamos buscando. E você, meu querido professor, meu querido aluno, já está provando isto aqui, estudando a sua santa palavra. Para concluir, diz o seguinte, esta lição. Deus, quando concluiu a sua obra, viu que tudo era muito bom, conforme Gênesis 1:31. Entretanto, com a queda, muita coisa mudou. O homem danificou seu padrão psicológico e moral e, com isso, perdeu a comunicação com o Criador e foi expulso do seu lindo lar. Houve, em consequência, a conturbação do ecossistema terrestre. O homem perdeu totalmente a comunicação, né, entre ele e Deus lá no Jardim do Éden. Agora, pela morte e sacrifício na cruz do Calvário, pelo sangue de Cristo na cruz do Calvário, a qual ele abriu com os braços abertos, disse, está consumado, agora nós temos paz com Deus. E nós nos voltamos novamente a ter esta comunicação através da fé do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. O primeiro Adão caiu. O primeiro Adão era em carne, era carnal. O segundo Adão, a qual fala nas Sagradas Escrituras, no livro de Romanos, ele veio em espírito, que é o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Pela ofensa de um, nós fomos condenados, de Adão. Agora, pela justiça de um, que é Jesus Cristo, nós somos justificados. Glória a Deus pela poderosa palavra do Senhor e pelas promessas do Senhor em nossa vida. Tá bom, meus queridos irmãos? Eu espero que você tenha gostado deste rápido resumo. Se você ficou até aqui, escreva, irmão Márcio, eu fiquei até aqui, obrigado. Tá? Deixe seus comentários, né? Curta os nossos vídeos também, compartilhe também nas redes sociais. Ajude-nos a alcançar mais vidas através deste ensino que transforma ainda mais pessoas. Tá bom, meus queridos? Fiquem todos na paz e até a próxima, se o Senhor Jesus nos permitir.